Olá, meninos, meninas, tudo bem com vocês? A paz do Senhor, eu sou a tia Elizabeth. Estamos aqui hoje para mais uma aula da EBD. Antes de começarmos, eu quero orar com vocês. Senhor, meu Deus, meu Pai Celestial, nós te agradecemos por mais esta oportunidade que o Senhor está nos concedendo. De termos, Senhor, esta aula da EBD, onde possamos aprender mais e mais da Tua palavra. Abençoe a cada aluno que irá assistir, ouvir esta aula. Abençoa-os aonde estiverem. Em nome de Jesus, amém. Estamos na revista do segundo trimestre, a segunda aula. A revista Pré-Adolescentes, que fase é esta? A segunda lição, Crescimento Saudável. A lição de hoje, ela encontra-se em 1 Timóteo, capítulo 4 e o verso 8. A Bíblia diz: todo atleta que está treinando aguenta exercícios duros, porque quer receber uma coroa de folhas de louro, uma coroa que, aliás, não dura muito, mas nós queremos receber uma coroa que dura para sempre. 1 Coríntios, capítulo 9, o verso 25. Neste versículo, a Bíblia diz, podemos observar que o atleta, ele almeja chegar no final da competição, da Olimpíada, para receber esta coroa de louro, que é mais ou menos assim, feita de louro, e que é dada a ele, colocada sobre a sua cabeça no final, quando ele chega no final da competição. Alcança o primeiro, segundo ou terceiro lugar. É uma vitória, muitos chegam até chorar. Por quê? Pelo tanto de sacrifício, de treinamento que eles tiveram, e aí chega esse momento dele ser coroado, onde ele recebe um troféu, uma medalha, e é uma vitória, pois todo o esforço físico, mental, emocional que eles tiveram, tenha uma recompensa. Nesta fase da pré-adolescência é onde acontece o desenvolvimento físico, emocional e espiritual. E para que esse crescimento e desenvolvimento físico ocorra de uma maneira saudável, são necessários alguns cuidados que nós vamos ver na aula de hoje. Primeiro, manter o corpo saudável, pois o corpo é o templo do Espírito Santo, que Deus ele habita em nós. Segundo, princípio de mordomia. Somos mordomos de Cristo. E como bons mordomos de Cristo, devemos cuidar bem da nossa estrutura física, a fim de estarmos em condições favoráveis para servirmos a Deus com mais eficiência. Estamos numa sociedade onde as pessoas, elas são estimuladas a estudar e trabalhar muito e se alimentar mal. Equilibrar também o tempo com atividades de rotina, com momentos de descanso e reposição de energia. Os bons hábitos são fundamentais para um bom desenvolvimento físico, mental e também espiritual. O primeiro tópico da nossa lição de hoje fala que apetite enorme. Nesta fase há uma fome, né? Um apetite enorme. E é aí que temos que
tomar muito cuidado. A pior coisa que acontece nessa fase é ter que tolerar certos tipos de brincadeiras impróprias e humilhantes com a nossa aparência, que chega até a se transformar em bullying. Antigamente não se falava muito nessa palavra bullying, mas hoje falamos muito dessa palavra. E crescer faz parte do ciclo natural da vida. É uma bênção concedida por Deus. O apetite aumenta, a ansiedade aumenta, o medo, conflitos e muitas expectativas futuras nesta fase. Cuidado com os extremos. A mídia, em busca de ampliar o mercado com produtos diets, com a falsa de promessas de alcançar um corpo perfeito, e do outro lado, o produto que não são nada saudáveis. Esses cuidados extremos que temos que tomar. De um lado, a busca em ampliar o mercado com produtos diets e do outro lado, com produtos nada saudáveis. Alimentar-se bem não é um sinônimo de comer descontroladamente. Alimentar-se bem é uma qualidade de vida e não uma quantidade. Muita energia se gasta, mas pouco descanso nessa fase. Você até pode se perguntar o que que tem a ver a aula de hoje, né, o crescimento saudável com a Bíblia Sagrada. Sabemos que a Bíblia Sagrada, ela é o manual do cristão e nela contém tudo o que precisamos saber para um crescimento saudável, tanto físico como espiritual. E aqui na lição de hoje, a lição de hoje ela encontra-se lá em 1 Timóteo, no capítulo 4, e o verso 7 e 8, que fala assim: não desperdice o tempo discutindo ideias tolas, nem mitos e lendas absurdas. Gaste o seu tempo e sua energia na prática de conservar-se espiritualmente apto. Verso 8. O exercício físico é bom, porém o exercício espiritual é muito mais proveitoso. Portanto, exercite-se espiritualmente, porque isto ajudará não só agora, nesta vida, mas também na vida futura. Enquanto estamos aqui vivendo neste mundo, nós temos que estar saudáveis, tanto fisicamente como espiritualmente, e temos a certeza da vida eterna, que um dia estaremos com o Senhor. Então temos que nos manter saudáveis fisicamente e espiritualmente. Na lição de hoje, ela encontra-se lá em 1 Timóteo, no capítulo 4, e o verso 7 e 8, que nós acabamos de ler. Aqui, Paulo, ele orienta a Timóteo, na carta que escreveu ao jovem pastor, falando que o fato de que o exercício corporal ter pouco proveito não significa que não tem proveito algum. Apenas não é prioridade aqui nessa carta que ele escreveu para o jovem. Sabendo que o cuidado com a vida eterna é o mais essencial. Então, aqui ele estava falando para ele: cuidado com o corpo, mas também cuidado com a vida espiritual. Cuidar da saúde faz parte da mordomia cristã. Tenha cuidado com o seu corpo, pois é através dele que você serve a Deus. E aqui nós podemos ver que a alimentação saudável, ela ajuda nós em todos os momentos da nossa vida. Quando nós nascemos, nós temos um tipo de alimentação. Quando vamos crescendo, vamos tendo outro tipo de alimentação.
E na pré-adolescência, não podemos nos relaxar, comer qualquer coisa. Temos que tomar cuidado com esses alimentos industrializados, processados e ter uma alimentação mais saudável. Eu vou deixar aqui para vocês algumas dicas de uma alimentação saudável. Primeiro, alimente-se devagar. Segundo, beba no mínimo 2 litros de água por dia. 3. Reduza os níveis, a quantidade de açúcar. Dê preferência para produtos naturais e integrais. 5. Inclua alimentos orgânicos na sua alimentação, como lanches saudáveis e frutas. 6. Coma primeiro a salada, depois os outros alimentos. Se alimentar de forma saudável e equilibrada é essencial para garantir qualidade de vida. Isso porque, além de fornecer energia e bem-estar geral, através de uma boa alimentação, é possível prevenir e combater doenças, manter o peso corporal saudável e ter um bom desenvolvimento físico e mental. Aqui falamos também da hora de descansar, hora de parar, descansar. Em Eclesiastes, no capítulo 12, o verso 1, diz assim: lembre-se do seu Criador enquanto você é jovem, antes que venham os dias difíceis e cheguem os anos em que você dirá: não tenho mais alegria de viver. Saiba que muitas escolhas que você terá que fazer em sua vida dependerão do conselho de Deus para orientá-lo. Por isso que ter uma vida de oração, fazer da oração um hábito, né? Isso daí vai te ajudar muito. Portanto, importa cultivar desde agora uma vida de bons cuidados com o corpo, com a alma e o espírito, os quais devem ser consagrados a Deus para a sua glória. Lá em Filipenses, no capítulo 1 e o verso 6, diz assim: e eu tenho a certeza de que Deus, que começou a boa obra em vocês, continuará ajudando-os a crescer em sua graça até quando sua tarefa em vocês estiver finalmente terminada, naquele dia quando Jesus Cristo voltar. Deus colocou tudo de bom e bonito no universo, porém, somente ao homem ele deu a capacidade de contemplar e admirar todas as maravilhas de sua obra criadora. Na medida em que o homem reconhece que é a imagem e semelhança de Deus, e procura ser bom e perfeito como o seu Criador, ele cresce, porque o amor de Deus aumenta nele e o faz bom, capaz de usar bem a sua inteligência, capaz de amar, de ser feliz em todos os instantes de sua vida. Espero que você tenha gostado da aula de hoje, que você possa ter um crescimento saudável, cuidando de si, cuidando da sua vida espiritual e tendo hábitos bons, hábitos que sejam saudáveis para a tua vida com Deus. Que Deus possa te abençoar.
Agora eu quero orar com você. Senhor meu Deus, meu Pai Celestial, nós te agradecemos por esta aula, por esse momento de reflexão. Abençoa, Senhor, este menino, esta menina, para que eles possam ter uma vida saudável contigo também, Senhor, espiritualmente. Abençoe eles, sejam com eles. Abençoa a vida deles, dando saúde, paz e amor, tanto para eles como para todos os seus familiares. Em nome de Jesus, nós te pedimos e também te agradecemos. Amém. Que Deus te abençoe. Um abraço da tia Elizabeth e até a próxima aula.